Ah, não, de novo? Todos os dias a mesma coisa. Essa mendiga vindo pedir pra gente todos os dias. A gente pode ter nem paz numa praça. Oi, moça. O que que é, sua mendiga imunda? Desculpa, moça, só queria falar pra você. Não fica aqui, não. Aqui tem muita gente perigosa, tá bom? Perigosa aqui? É você, sua bandidinha. A gente não pode confiar nesse tipo de pessoa igual você, não. A gente tem que ficar com o olho aberto, ó, sempre aberto. Tá bom, moça, desculpa, tchau. Mendiguinha nojenta, perigosa esse tipo de pessoa. Meu telefone! Foi aquela mendiga, certeza, é! Ei, sua mendiga nojenta, espera aí! Que é, moça? Que é? Você tem a cara de pau de ainda perguntar o que é? Devolve meu telefone, você roubou meu telefone! Moça, não fui eu juro que não fui eu. Pode olhar eu todinha. Você, além de ser ladrona, você é cínica. Mas ninguém se aproximou perto de mim, você foi a única pessoa. Foi você sim, tá? Vou chamar a polícia, tá? Polícia, polícia, ladrona aqui, ó, polícia, polícia! Ô, minha senhora, o que aconteceu? O que aconteceu? Essa bandidinha de praça acabou de roubar meu telefone. Você tem certeza que foi ela? Absoluto, porque foi a única pessoa que chegou perto de mim quando eu tava lá. Foi ela sim! Meninazinha, eu vou ter que te levar pro conselho tutelar. Não, moço, mas não fui eu e eu tenho como provar. Pessoal, me ajude a provar que não fui eu que roubei o celular da moça, por favor. Comente aqui embaixo.